Eu tinha combinado com uma amiga de correr, mas ela não pôde ir, teve um imprevisto. E aí, como já tava tarde, eu achei melhor ficar em casa mesmo, só assistindo, enfim, descansando, passando um tempo. E aí eu tô aqui assistindo a minha série conforto do momento, que é Gilmore Girls, tal mãe, tal filha. Eu já tinha começado a assistir essa série há muito tempo atrás, só que era uma época que eu tava acompanhando muitas séries, e aí tinham outras séries que eu tava mais engajada, tava mais empolgada. Mas essa série, ela é muito gostosinha. Ela já é uma série antiga, mas sabe aquelas séries que é leve, é boa de assistir, não exige muito. E aqui a gente tem a Horror, né? Que ela é bem conhecida no mundo aí literário, porque ela é uma personagem que também adora livros. E, inclusive tem listas, né, na internet, eu vim descobrir um tempo desse, dos livros que ela cita ao longo aí das temporadas. E, inclusive eu quero até depois olhar direitinho essas listas. Mas uma coisa que essa série ela acaba me pegando mais, exatamente, que é o foco da série, a relação da mãe e da filha, né? E a amizade tão legal que as duas têm. É uma relação muito diferente, né, no geral. E me lembra muito a relação que eu tenho com a minha filha. Eu também fui mãe muito jovem, então eu acabei ali sendo uma mãe que acompanhou ali a filha em muitas coisas, assim. A gente não tem uma diferença tão grande de idade, né? A gente tem uma diferença aí de 20 anos, exatamente. E a gente tem uma relação muito legal de amizade também. A gente acaba fazendo muita coisa juntas, gostando de muita coisa. Inclusive, uma das coisas que aproximou muito a gente foi essa coisa de filme. A gente assistia muito filme, principalmente filmes de animação. Eu me sinto muito orgulhosa da relação de amizade que a gente tem uma com a outra. Com certeza minha filha é uma das minhas melhores amigas. Eu confio muito em falar com ela sobre muitas coisas. E eu sinto que ela também me vê como uma grande amiga. É engraçado como a gente muda, né, assim, a nossa percepção, dependendo da fase que a gente tá. Impressionante, é muito aquela frase que diz, a gente não vê o mundo como ele realmente é, a gente vê o mundo com as nossas lentes, a gente vê o mundo da forma como a gente é, e aí a gente lê o mundo através disso, né, da nossa bagagem, das nossas experiências e tal. Então, a forma que eu vejo essa série hoje, que eu tô acompanhando, eu percebo que é muito diferente. Apesar de ser uma série muito gostosinha, muito leve de acompanhar, muito divertida, mas ela tem muitas camadas, muitas camadas. As relações que eles tratam aqui é impressionante. Eu tô me conectando demais com essas histórias. Eu acho que esse é o momento de eu assistir a série. Não foi lá atrás. Lá atrás eu não tava pegando as, as nuances e as reflexões que talvez sejam mais importantes. Pelo menos são as que estão sendo importantes para mim agora.